No ar, o programa do prefeito que vai mudar a história de Duque de Caxias. Dica 22. O caxiense conhece a história da sua cidade, tem consciência dos problemas e a força da superação. Filho de lavadeira que sozinha criou 6 filhos. Casei, tive um filho, advogado e só um endereço. Prainha. Sempre solidário, de honrou a confiança. Foi vereador e deputado, sempre lutando contra as injustiças. Agora, Dica vai ser prefeito de Duque de Caxias. Fico muito feliz e aceito o desafio. Em mais de 26 anos como homem público, adquiri experiência e me sinto bem preparado para fazer da nossa Duque de Caxias uma cidade cada vez melhor e a cidade dos nossos sonhos.